Deus do céu. Esse susto todo que vocês levaram, não é nada demais, não. É hora do paredão com o Odair Helma. Agora o couro come. Agora o bicho pega. A pergunta que você sempre quis fazer para o Odair Helma, e eu começo perguntando o seguinte. Odair, você foi demitido injustamente do Internacional. Quem é o vilão do Internacional? Ah, não vou denominar nenhum vilão. É, eu prefiro ficar com o telefonema de quando me deram a oportunidade e a honra de ser treinador internacional e começar uma carreira e que eu espero que seja grandiosa e brilhante pela frente. Então eu fico com a ligação feita da oportunidade e não com a ligação feita da demissão. Celso Cardoso. Odair, por tudo que você fez no Internacional, subiu uma divisão, final de Copa do Brasil, terceiro colocado no Campeonato Brasileiro, você se sente um injustiçado? Não, eu tenho convicção e certeza que a continuidade do trabalho nós classificaríamos para Libertadores da América, porque eu estava lá no dia a dia e posso falar por mim. É, a partir de 10 de outubro da minha demissão, respondem outros profissionais, mas até aquele momento, o que eu visualizava, o que eu tinha de dia a dia, me dava essa certeza que a gente conseguiria essa classificação para Libertadores e aí, final do ano, sentaríamos e conversaríamos a respeito do próximo ano. Chico Lanque. Você se julga um técnico retranqueiro? Não. Não me julgo. Eu acho que o método e o conceito de jogo utilizado no Internacional para o momento que eu tive lá foi o melhor e eu consegui extrair o melhor dos jogadores. Num outro clube, numa próxima etapa, certamente eu vou visualizar situações diferentes de buscar a vitória. Mas naquele momento foi o melhor método encontrado. Vampeta. Quando você deixou o Inter, o clube já mirava a contratação do argentino Eduardo Cudê. Você se sentiu desprestigiado por ser preterido por um estrangeiro? Não, porque eu fui demitido e o clube tem direito de procurar quem quer seja para o cargo. Se é estrangeiro, se é brasileiro, eu já estava demitido. Né? O que eu tinha a confiança e a certeza, como disse, é que poderíamos levar esse trabalho até o final do ano, conseguindo a classificação para Libertadores da América. Agora, quem o clube vai buscar ou não, aí é uma escolha do clube. Miller. Odair, você, nos últimos anos, você é o treinador que ficou mais tempo no Inter, né? É, o fato de ter saído e não ter conseguido um título dá um senso de frustração? Eu disse que eu saí com o dever cumprido, pela porta da frente, mas quero um dia voltar para botar essa faixa, para conquistar esse título. Eu acho que quando a gente visualiza um trabalho, você precisa olhar o todo. Eu entrei faltando 3 jogos para terminar a Série B, subimos para a Série A, com pouco investimento, no outro ano fomos terceiro do Campeonato Brasileiro, no outro ano disputamos uma final de Copa do Brasil, num Campeonato Nacional, então o trabalho foi bom. Para fechar com chave de ouro, com certeza o título coroaria todo esse bom trabalho. Mas eu espero um dia voltar e conseguir conquistar e dar essa alegria para o torcedor colorado. Michele Janela. Odair, a arbitragem aqui no Brasil atrapalha o nosso futebol? Olha, eu nem vou falar de arbitragem, senão eles vão me suspender. Eu tô desempregado, eu preciso arrumar um clube para trabalhar. Então, se eu falar de arbitragem, quando eu tava lá, falava tomar uma suspensão, imagina desempregado, eles vão me deixar pro resto da vida. Então, a arbitragem eu só falo quando eu tiver no novo clube agora. Então, já viu que não gosta. Muito bom, muito legal.